ouvindo ao cair da tarde o barulho de um bugio. Não sei se agradeço a noite ou o dia que partiu. A escuridão vem de manhã e aos poucos cobre meu rancho. Me preparo pro descanso no meu canto cor de anil. O esplendor da natureza resplandece no sertão e a lua cheia nascendo parece brotar do chão. O sol para descansar se esconde no espigão. Sozinho solto no ar, como fosse desabar. Presinto Deus trabalhar, segurando o sol com as mãos. Clara, quando é tempo de calor, fico horas no terreiro ao lado do meu amor. De vez em quando um carinho, lembrando do que passou. Quase sempre em certas horas, meu bem me traz a viola. Lembranças vêm sem demora de um passado que ficou. Tudo que eu conquistei não se compara com a vida. Meu rancho é um tesouro, frutos colhidos na lida. Meus cabelos branqueando retratam fases vencidas. Meus filhos já estão criados, por Deus sempre fui guiado. Quando eu deixar meu legado, deixo a missão cumprida. Bacana, bacana demais, gente. Eu sou o Luiz Ferreira. Estamos aqui hoje estreando esse novo programa pela ITV aqui em Itu, né? Para falar de música e de músicos, certo? Primeiramente, eu queria agradecer a Deus, né? Toda a direção da ITV que deixou, abraçou esse projeto comigo de estar trazendo música raiz. Não só moda de viola, mas em todas as suas, né, suas ramificações, no caso samba, rock, sendo música raiz, sendo música boa, nós vamos tentar apresentar aqui. Queria agradecer porque eu sempre tive uma vontade de apresentar alguma coisa para mostrar para o povo como eu vejo a música, esse universo maravilhoso, né? Então, e hoje eu fiz questão de convidar uns caboclos aqui, meus amigos, certo? Amigo que eu trago guardado no peito, Cristiano Carvalho e Odilon. Maravilha, Luiz. Como é que você está? Ah, melhor agora, estreando esse programa com você. Quero desejar muita sorte a você e a toda a equipe da TV. E o nosso agradecimento, desde já, pelo convite, pela confiança nesse primeiro programa, estarmos aqui mostrando nosso trabalho. Obrigado, Luiz. Você sabe que eu fiz questão, você já sabe isso, né? Disse, Edilão. No terreiro da fazenda. Vamos começar já no terreiro, depois a gente de porta dentro, né? Deixar a porta aberta, a gente vamos entrando. Certo. Parabenizar você e toda essa equipe.
e começar um novo caminho. Vamos nós em frente, né? Vamos aqui. Boa sorte para você. Hoje nós estamos no pé do eito. Ah. E esse eito é cumprido para nós cumprir. Eu não gostei certo? Muito do pé do eito, sempre tem inchado. Lembra de serviço, né? Vou fora. Certo. E esse programa vem para divulgar e defender a nossa música raiz e os nossos músicos também. Não só a música, mas a pessoa que faz, que muitas vezes faz 90% e quase não aparece, né? De músico participante hoje, Lancaster. Acabou com 40 anos de estrada, já trabalhou com muita gente pesada, muita gente boa. Graças. Como é que você está? Eu estou bem. Graças a Deus. E participando aqui junto, melhor ainda, né? Bacana demais. Quando o Cris falou do senhor, aqui ele falou assim, ele me falou um pouco da história do senhor, né? Eu já fiquei apaixonado pela sua história, então eu falei assim, vamos levar esse caboclo lá para estrear com nós o programa. É isso aí. Certo? Mas nós estamos de prosa demais, e o programa pode ter muita prosa. O povo quer ouvir moda, né? Será? Certo, vamos. O que você vai fazer para nós hoje? Agora, para começar, né? Porque eu vou arrancar o couro de vocês hoje. Esta canção está nesse CD, nosso primeiro trabalho nessa formação. Nesse disco. Chamada Saco de Ouro. Vamos fazer para vocês de casa, né? Bacana demais. Num saco de estopa, coimbira amarrado, eu tenho guardado a minha paixão. Uma bota velha, chapéu cor de ouro, bainha de couro e um velho facão. Tem um par de esporas, uma rede e um laço, um punhal de aço e rabo de tatu. Tem uma guaiaca ainda perfeita, caprichada e feita só de couro. Do lampião quebrado só resta o pavio, pra lembrar o frio eu também guardei um pelego branco que perdeu o pelo, apesar do zelo com que eu cuidei. Também um cachimbo de cano do lombo, quantos pernilongos com ele espantei. Um estribo esquerdo que eu guardei com jeito, porque o direito na cerca eu quebrei. A nota fiscal já toda amarela, da primeira cela que eu mesmo comprei. Lá em Soledade, na casa da cinta, 230 na hora paguei. Também um recibo já todo amassado, primeiro ordenado que eu faturei. É a minha tralha no saco amarrado, num canto encostado que eu sempre guardei. Pra mim representa um belo passado, a lida de gado que eu sempre gostei. Assim enfrentando um trabalho duro, eu fiz o futuro sem violar a lei. O saco é relíquia com os meus apetrechos, não vendo e não deixo ninguém pôr a mão. Nos trancos da vida, aguentei o taco e o ouro do saco é a recordação. Ah, o que eu falei para vocês aí em casa? Não, isso, por isso eu fiz questão que você vier. Eu tô tudo arrepiado aqui. Não, e fala das coisas nossas, né? Bacana demais. Rapaz, a música sertaneja tem isso de bom, né, cara? Faz a gente encontrar pessoas maravilhosas como você, como todo mundo que a gente encontra por aí, faz amizades através da música. Todo mundo com o mesmo objetivo, divulgar a nossa canção, a nossa cultura, isso. A nossa raiz, né? Isso é importante. Isso. É a paixão que está no sangue do violeiro. Exatamente. É, sabe, que falando assim, porque eu sou do lado da moda de viola, todo mundo, quem me conhece, sabe que eu sou do lado do raizão. Sempre fui um cara muito eclético, mas eu vejo a paixão que a gente mexe com a música
Né? Na verdade, a música é uma coisa, o estilo é outra coisa. Sim. Porque tem muito cara que toca em banda de rock que eu sei que tem uma paixão. Com certeza. É a paixão, então, é a coisa que é ligada na alma do cabocão, né? É. Alguns fazem faculdade de música, é maravilhoso. Eu não estudei. Também. Não, eu não estudei, deveria ter estudado, sim, porque eu não sou músico também, sou um violeiro, cantador. Mas tem gente que faz, tem outros que é por um dom, que a pessoa já nasce com aquilo, né? Igual você sabe muito bem que tem criança que toca absurdamente, criança com 8 anos, sim, né? Então é coisa de Deus. Coisa de Deus. Né? Que parece que Deus coloca esse ser humano aqui, esse aqui vai fazer a trilha sonora de muita gente por aí. Sim. Certo? E quando é apaixonado, igual eu sempre fui, pela música, né? Independentemente do estilo. Sim. Né? A moda de viola, que é o nosso sangue, que nós. Eu sou da roça e você? Sim, também. Todos você nós também. Bem feito. Também? Nosso. Caramba, todo mundo aqui é da roça. Não, bacana demais, tá vendo? Que pega mais forte na gente. É. Porque quando a gente fala a música caipira, ela fala de coisas que a gente sabe com propriedade. Sim. Né? A gente sabe, porque a gente vivenciou aquilo. Uhum. Né? É verdade. E tem muita gente, menino novo que canta, que é apaixonado pelas histórias, porque não vivenciou, sim, mas é apaixonado pela história. Então consegue também, sim, atingir a esse povo. Mas nós tá com muita prosa, eu acho que eu estou precisando de uma pouco de moda, senão o povo lá fica meio bravo com nós. Vamos? Então, o que você vai fazer? Mais uma que está nesse CD, é uma regravação que nós fizemos do trio Parada Dura, tá? E a gente vem divulgando muito essa canção. O último adeus, vamos fazer para vocês. Vamos. Ei, trio Parada Dura. Não vou nem sequer pedir o mesmo. Sei que seria inútil pedir. Não precisa mais virar. Desprezo assim. Sei que em seu coração tem outro. Não existe mais lugar pra mim. Perdi a ilusão da vida. Preso assim.
coração tem outro. Não existe mais lugar pra mim. Perdi a ilusão da vida, porque seus carinhos para sempre. Deus abençoe vocês. Coisa linda demais. Amém. Rapaz, que coisa boa. Pena que é purunga de água, né? A moringuinha de água, rapaz. Será que é água mesmo? É água. Tá, mas bom. Que dá vontade, né? Queimar o dente. Eu fico imaginando o caboclo sai do serviço e passa naquele... Sempre tem um boteco ajeitado, né? Sim. Eu tenho um boteco do Joaquim lá, que é meu camarada, botecão ajeitado. Que até moda, você te matou, hein? É, então. Mas você toma, para tomar uma. Né, pra checar, chegar em casa, já aquele. É a poeira do Gugu Milo. Escuta uma moda dessa. Aí, não chega em casa. Só chega amanhã em casa. Não aguenta. É hoje que eu só chego amanhã. Beleza. Gente, tem um compositor, o seu Barruzzi, e ele fez um poema pra mim, pra nesse dia de estreia aqui eu falar. Então, eu vou falar ele pra vocês aqui. Eu achei interessante demais. Ele foi o compositor do Terreiro do Rancho da Música. Ele que fez a letra e eu coloquei melodia, certo? E ele fez um poema, eu vou falar para vocês. Hoje eu abraço um novo trecho, mas não é nenhum recomeço do que eu já fiz até aqui. Trata-se de uma nova etapa. E essa etapa eu encontrei no mapa e esse mapa eu sempre segui, certo? Duas coisas paralelas, feito porta e janela, mas cada um no seu lugar. Trazendo luz e ar fresco. Não sei se tanto eu mereço, mas se é sonho, eu convido todos vocês para sonhar. No Terreiro do Rancho, volta já, é rapidinho, hein? No Terreiro do Rancho, já estamos de volta. Falei que é rapidinho, né? Pegou a garrafa de café lá, trouxe pro beira da sala aí, pra mesinha de centro, que é para não precisar sair? Então, beleza. Agora falando aqui, vamos falar do disco, desse disco agora que vocês estão lançando? Sim. Né? É um disco, ele veio com pouca música inédita, mas foi um disco de experimento. Sim, nessa formação, sim, né? O Dilon tem muitos anos de carreira já com outros parceiros e eu também tenho uma vida musical com meu irmão, que você conhece, daqui a pouco a gente vai contar a história. Mas nessa formação foi o primeiro disco, mesmo porque o Dilon era a primeira voz. Hoje está fazendo segunda voz eu, de primeira. Eu conheci, né? Uma segunda e terceira. E aí então a gente fez esse disco. Uma segunda e terceira. E a gente fez esse trabalho aqui, eu sempre fui primeira voz, não sei fazer segunda, nunca aprendi, né? Isso é coisa para mestres, né? E aí, certeza. A gente fez esse CD com muitas regravações, música que a gente vinha cantando no show e vinha agradando. Aí colocamos no CD e tem duas músicas aí de um compositor aqui de Itu, do Batista dos Santos, que são as duas. Gravei coisa dele também. As três inéditas aí, tá? Mas agora a gente está preparando já para esse ano ainda, se Deus quiser, né, Dino? Eu entendo, né? O ano está começando. É, um trabalho só de músicas inéditas. Tempo bem longo. Isso mesmo. Mas vamos colocar moda no. Vamos colocar. Eu sei que a Quitelinho é uma regravação. Sim. Acho que a primeira gravação foi com o Pena Branca e Javantim. Essa música muita gente gravou porque ela é uma bênção mesmo. Uhum. Não é verdade? Então, e essa, eu sei que ela tem um quê a mais. Por que essa música, se você tem um... É, na real, eu fiquei 20 anos com meu irmão cantando, sei. Música raiz por aí. E nós gravamos um DVD em 2008, na época. E foi a música que despontou a gente, levou a gente até fora do país através dessa música. Bacana. Quitelinho. Então a gente começou até na época, a gente ia, os programas que a gente passava, só os meninos do Quitelinho. E quem imortalizou essa música, na real, foi Pena Branca e Chavantinho. É. E essa música nos acompanha desde sempre, e o Odilon chegou junto e também gosta. E a gente sempre já faz. Levou nós também para fora do país. Já levou para Pirituba. Vamos fazer ela, olha a homenagem ao teu irmão. Vamos lá. Thank you.
das ondas se espalha. As garças dão meia volta e sentam na beira da praia. E o coitelinho não gosta que o botão de rosa caia. Aí quando eu vim da minha terra despedida aparentada, eu entrei no Mato Grosso, dei terras paraguaias. Lá tinha a revolução, enfrentei forte batalha. Saudade corta como um laço de navalha. O coração fica aflito, bate uma outra falha. E os olhos se enchem d'água, que até a vista se atrapalha. Saudade corta como um aço de navalha. O coração fica aflito, bate uma outra falha. E os olhos se enchem d'água, que até a vista se atrapalha. Gente, eu sei que vocês gostaram. Agora, vocês não imaginam isso aqui ao vivo, o dueto desses dois meninos. Certo? Já imaginou o cabocão desse aqui na sua festa? Hã? Então, né? Daqui a pouco o telefone de você já está passando aqui. Ó. Oh, maravilha. Vai chover de ligação pra você. Se Deus quiser. O telefone de contrato. De contrato. É, com certeza. Bacana demais. De contrato. Mas... tem uma coisa comigo que sempre teve com música autoral. Certo. Eu sempre gostei de ouvir coisa nova. Né? E tanto é que sempre os artistas que vão vir aqui, eu vou pedir para que se tenha música autoral para apresentar. Porque para lembrar que a música moda de viola, sim, ela não significa uma música velha. Certo? Não é ter lógico que quando fala de moda de viola, você já lembra em Saudade da Minha Terra, sim, não desmerecendo não, sim, que é hino, sim, maravilhoso. Sim. Mas tem tanta dupla que grava coisa nova, tem. Coisa nova, coisa inédita, coisa de repente fica sufocada pelas antigas, sim, que são maravilhosas, mas que parece que não aparece, que todo lugar que você vai, que o povo quer que você cante aquilo lá, não parece que não... Então, sei lá, não sei se é a mídia, mas... E por isso que eu sim, todos os artistas que vêm aqui, eu vou tentar sempre puxar mostrar alguma coisa, porque né, uma característica dele mesmo. E eu sei que vocês têm, iria pedir para vocês cantar agora... uma música autoral desse disco aí.
certo? Para o povo ver. Eu já ouvi, mas agora o povo vai arrepiar, igual eu arrepiei quando vi a primeira vez. Chama O Homem à Terra, essa canção, do Batista dos Santos. Batista dos Santos, grande Batista. Um abraço para você, queridão. Camisa de malha e botina vermelha, cigarro de palha dentro da orelha, a calça de brim já velha e surrada, nunca chega ao fim, sempre é remendada, as mãos calejadas na lava do chão e a pele queimada do sol do sertão, estampa no rosto seu estilo rude, mas não tem desgosto nem mal de saúde. De manhã cedinho se lava na bica, os dentes branquinhos parecem canjica, não falta na mesa alimento e fartura, tem por sobremesa leite e rapadura, olhando pra roça, fumaceando o pico, espantada soça, nuvens de mosquito, enche o caldeirão que serve de marmita, com arroz, feijão, ovo e batata frita. Que manhã bonita na encosta da serra, mas como é bendita a riqueza da terra. O homem na lida não cansa da luta, é o ciclo da vida sobre a terra bruta. Sereno do orvalho molha a plantação, no milho do andar desponta o pendão, o arrozal no banhado está verdejando, os cachos granados vão se amarelando, a água da mina escorre no valo, a abóbora menina desponta no talo, o feijão rosinha começa a secar e estufa a bainha de tanto granar. Ao chegar no rancho, no final do dia, amarra no cancho uma rede macia, deita com a morena e começa a contar que valeu a pena seu dom de plantar. Cheio de emoção, agradece dizendo: parece bênção, minha amada, só vendo, nossa plantação vai ser um estouro, porque este rincão é um grande tesouro. Que manhã bonita na encosta da serra, mas como é bendita a riqueza da terra. O homem na lida não cansa da luta, é o ciclo da vida sobre a terra bruta. Espetacular. O Batista dos Santos, ele é... Animal. Porque ele já deve ter o quê? Umas... Mais de 300 ele tem. Tem mais 300. Eu mesmo gravei com o Sérgio dele. Mas é brutinho. Né? É brutinho. É, mas eu já tô ajeitando ele pra ele vir aqui pra falar umas poesias. Ele não quer, me arrediu ele. Eu pego ele lá. É brutinho. É. Rapaz, dá licença, eu preciso falar uma coisa aqui sobre uma empresa. Eu sou mestre de obra, você me conhece. Sim. Eu sou mestre de obra, trabalho há 20 anos, já sou mestre de obra, trabalho há 25 anos na construção civil, né? Sempre tive esse serviço paralelo. E há 20 anos que eu sou mestre de obra. E tem uma empresa que eu ia falar para vocês, a Laferaço, materiais para construção, madeira, ferro e aço, ferragem armada. Então, uma empresa muito conceituada, com mais de 40 anos já. Né? É uma empresa de Salto, com mais de 40 anos no mercado. E se tem 40 anos no mercado, né? É porque
age com transparência com os clientes, né? Então, se você for reformar, construir, precisar de madeira, ferragem armada, ferro, aço, certo? Telhas de eternite, dá uma cotadinha lá na Laferaço, vocês não vão se arrepender. E lá eu garanto, tá bom, filho? Então nós vamos dar tempo de colocar a mão à mola nesse bloco. E das antigas ainda, das boas. Daquelas de arrancar pica-pau do oco. Vamos lembrar? Vai lembrar do Paraná essa aqui, faz lembrar. Não faz chorar no primeiro programa não, né, rapaz? Acho que é a música caipira mais antiga, o hino mais antigo da música caipira é essa. Essa é de fazer chorar, gente. Só não chorei porque eu tô na TV. Aqui. Senão eu já tinha desaguado. É perigoso desidratar. Então, não é. Mas, gente, vou dar um recadinho aqui. Eu tenho um recado de um caboclo muito dos melhores do mundo.
certo? Que eu gosto demais, do Zé Geraldo para vocês, tá? Quando o homem chega numa encruzilhada, ele olha para um lado, é nada. Aí olha para o outro, é nada também. Aí o céu escurece, o mundo desaba, tudo se acaba. Quando tudo está perdido na vida, só quando tudo está perdido na vida, é que a gente percebe que nessa vida, nada tudo está perdido, minha flor. No terreiro do rancho, volta já, tem muito mais coisa boa. No terreiro do rancho, você viu como é que foi rapidinho? Programa de estreia, vai ter muita coisa boa esse programa, cada semana uma atração diferente, de qualidade para vocês. E hoje, Cristiano Carvalho e Odilon tá aqui, junto com o Lancaster, sanfoneiro dos Mió. Vamos colocar moda na prosa, porque eu sei que o povo gosta de moda. O que vocês vão fazer para nós agora? Primeira faixa do nosso CD está despontando nesse trabalho, como a gente falou, de regravações. Mas tem uma canção que estava meio esquecida, nós resgatamos ela aí. Está aparecendo bastante, chama Lamento de Caboclo, uma composição do Carlos César e do Morgado. Vamos fazer aí, tá bom? Bacana. Samambaia, de chapéu de palha, eu ia pra mina. Enchia o corote com a canequinha de água fresquinha, limpa e cristalina. Depois eu sentava no barranco ao lado e entusiasmado eu ficava olhando a queda d'água rodando o moinho e no ribeirãozinho o monjolo balhando. À tarde eu deixava o monjolo parado e o arroz socado levava pra janta. Corria na venda, comprava envelope, voltava a galope no cavalo tampa. Tomava um traguinho, jantava bastante, achava importante escrever pros parentes, contando que a roça estava limpinha e que ninguém tinha ficado doente. Foi contaminando e aos poucos tirando essa felicidade. Embora a roça fosse um berço sagrado, me vi obrigado a mudar pra cidade. Passei a comer só arroz de pacote, troquei o corote por filtro esmaltado. Nem carta escrevo, pois vivo sozinho, só vejo moinho no supermercado. Se vejo monjolo é movido a motores, só em casas de flores vejo samambaia. Mas fico orgulhoso por ver margaridas limpando avenidas de chapéu de palha. A grande saudade que tenho guardada será revelada se um dia eu voltar. Então pedirei perdão ao presente pra eternamente na roça eu ficar. Tá explicado porque ela tá despontando, né? Coisa maravilhosa, linda, né, cara? Moda, né? Linda, linda, moda. Linda, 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 linda. Pra quem gosta da verdadeira raiz, essa aí tá explicando tudo, né? Com certeza. Coisa boa. Olha, eu sei que a gente tem muito isso. Tem muita história pra contar. O Cristiano tem muita história pra contar. Já
Eu sei que ele já trabalhou em banda de baile. Muitos anos. Né? O Dilon tem uma fieira de ex-parceiro. Matou tudo. Aí você pegou um mais novinho e falou assim, esse aqui... Vou matar também, quer ver não, pera lá. Tô tentando, não dei conta não. Né? Muita história, o seu... Lancaster também tem muita história para contar. Mas vocês não vão demorar. O senhor mora na Bahia. Vitória da Conquista. Vitória da Conquista. Então o senhor estava passeando para cá, ele pegou o Silva Laço. Lacei. É, verdade. Lacei. Cataram aí de qualquer jeito e trouxeram para aqui. Ó. Pensa num caboclinho bom, rapaz. Não, tá se vendo. Mas né? Se puder evitar, é melhor. Que isso, rapaz. É, coisa boa. Ele ficou feliz. Isso, rapaz. Não. Parabéns. Espetacular. Agora você tocou com um outro artista aí. Se for falar o nome de todo mundo, não cabe no programa. Christian Ralph. É. Mococo Paraíso, não é isso? Amoroso e Amaraí, olha que tá vendo? Inclusive, tem história para contar. Por isso que eu acho interessante demais. A gente vai trazer sempre um músico participante, porque tem muita história para contar com os artistas que já trabalharam, que muitas vezes não apareceram na frente do palco, mas tava fazendo a forração para tudo aquilo que vocês estavam passando sentimento para vocês. Entendendo? Por isso não aparece na frente até pela fisionomia, né? Oi? Às vezes não ajuda. Aí a gente pensa. Não, mas você pode ver que nós, meu leme, nós não somos muito arrumados da seção. Não. Nós não somos, não tem. Nós somos privilegiados. É. Mas nós somos corajosos de ficar na frente. Mas, tá para fazer uma moda agora, fazer um trem mais. Tem apaixonado, faz tem apaixonado não, daquele. Na real é o seguinte, nós preparamos uma canção aqui, até que falando da história desse caboclo aqui, porque esse caboclo sem, a história dele não pode passar sem falar dessa moda, né? Em 2002 ele gravou 2002. Essa canção. Você conta melhor que eu. Não, em 2002 nós gravamos essa canção, tivemos uma felicidade muito grande, o Ademar Braga nos passou ela para nós, e na época eu cantava com o Tião do Carro. Era Tião do Carro e Odilon, e nós gravamos. Saudoso, Tião do Carro. Sonho de Caboclo, eu tinha um sonho de caboclo. Nossa Senhora. Só começou a tocar. Eu vou falar uma coisa para você. Logo quando eu comecei a mexer com a primeira dupla, uns 15 anos atrás, logo depois, essa música apareceu assim, né? E a primeira vez, duas músicas dele. Essa música tocou, eu voltei ela, já me deu aquela vontade de chorar. Eu não minto, é verdade, porque emociona a gente. Deu aquela vontade de chorar, a gente Pode chorar se quiser, se sentiu no lugar do caboclo. Né? E outra música, é aquela Meu Pai. Meu Pai. Eu escutei também. No carro pela primeira vez, e eu coloquei a moda, o Tião no carro, aquela voz de rouca. E deu aquela travada, eu chorei. Não aguentei, porque a moda é muito boa. Meu pai Mas essa moda vai ser executada aqui. Não, talvez não por eles hoje, mas vai ser. Aí eu coloquei de novo, repeti a música, chorei de novo. Falei, não, é a moda mesmo. É moda, não é a interpretação, mas vamos de moda. E aí, até hoje, gente, por onde passa, tem que cantar isso. Ah, não, essa é. E o sonho de é um hino recente, né? O sonho do caboclo, cara, sempre que eu passo, eles já olham pra minha cara, eu não sei se eu sou o caboclo ou se eu sou o sonho. Um poema com palavras tão bonitas, caprichei bem na escrita e também fiz uma canção. Fui no jardim, colhi as flores mais belas, margaridas amarelas e a rosa branca em botão. Com muito gosto arrumei nossa casinha, da sala até a cozinha e carpido do quintal. Trouxei o pasto e consertei a porteira, enfeitei a casa inteira como se fosse Natal. Lá na varanda amarrei de novo a rede, ajeitei bem na parede um quadro da Santa Ceia. No chão da sala todo de terra batida, dei uma boa varrida e não ficou um grão de areia. Na nossa cama pus a colcha de piquê, com as beiradas de crochê que você fez tudo à mão. Troquei as fronhas com capricho e muito esmero, as penas do travesseiro e palhas novas no colchão. Chegou o dia
sabia que você ia voltar. Eu cheguei até chorar de tanta felicidade. Levantei cedo, me arrumei com muito zelo, reparti bem o cabelo, igual gente da cidade. Botina nova que me apertava um pouco, calça de brinca toda e bigode bem aparado. De lenço branco, camisa preta de listra, eu parecia um artista daqueles bem afamados. E bem na hora que passava a jardineira, me deu uma tremedeira quando a porteira bateu. Saí correndo lá pras bandas da estrada pra ver a sua chegada e você não apareceu. A jardineira foi sumindo no estradão, levando a minha ilusão e a tristeza que ficou. Foi só um sonho, sentei na cama chorando. Hoje está fazendo ano que você me abandonou. Parabéns, essa moda é um trem enjeitado também. Eu também, quando faço show, raramente não pedem essa moda. Essa cara, moda. Não tem jeito, não tá, é. Essa está na raiz da raiz. Essa, mas vamos fazer o seguinte, nós falamos aqui do contato, vai estar aparecendo aqui, deve estar aparecendo aqui, está correndo aí o contato de vocês, o telefone. mas é bom falar, vai que tem algum cego, né? E cego escuta. Não, entendi uma coisa, os caras devem fazer isso aí, ligar para a gente. É. Liga para você, liga para mim, liga para o Cristiano. Não porque nós precisamos de dinheiro, nós estamos necessitados. Então, é necessidade mesmo. Não é? Nosso contato está em todas as mídias sociais, é Instagram, Facebook, YouTube. Mas tá, você mexe com esse trem também? Rapaz, é meio moderno também, caipira moderno. Hoje em dia não tem jeito, né? Hoje em dia você tem que divulgar. E só com uma ferramenta muito boa para divulgar. Com certeza. Bem melhor do que enxada. Bem melhor. Ferramentinha boa. e tem o nosso telefone que é o 11, né? 943494999, tá? Não, é o WhatsApp também. É 11 943494999. E se não achar a gente? Acho o Luiz Ferreira. Pode ligar aqui no Terreiro do Rancho. Sempre tá passando por aqui para comer um pão com manteiga. Com certeza. Vamos ver só daqui a um tempo nós montar uma caravana, sair doido por aí afora com o Terreiro do Rancho. No Terreiro do Rancho. Olha que bacana. Olha os projetos vindo na cabeça. Já vai. Bacana. Falou em contato do Terreiro do Rancho? Você tem uma banda de música raiz. Nós não temos preconceito nenhum com o estilo. De música raiz, quer mostrar o seu trabalho, né? Manda um contato no nosso e-mail. É noterreirodorancho@yahoo.com.br. Porque aí conversa com a gente lá. E a gente vai estudar o seu trabalho e nós vamos chamar você para mostrar o seu trabalho aqui. Logicamente que nós somos do lado da música raiz. Né? Então, mas pode mandar, se você quiser, a gente vai mostrar vocês aqui, tá bom? Então agora nós vamos rematar com a moda ou como é que é? Vamos, você que diz. Mas será que eu dou conta de cantar uma moda com vocês? Lógico que dá conta. Dá conta sim, mãe. Nós que não vamos dar conta de cantar com os vozeirão, senhor. Que isso, é o contrário. Eu acho que eu vou fazer igual o caboclo, eu vou estrovar. Tem como você cantar que nem jeito normal, né? Canta que nem nós, assim, sem fazer muita força com o peito, rapaz. Você vai. É de assustar aqui, o dueto desses dois, né? Que é isso. Coisa mais linda do mundo. Eu vou falar pra você que eu arrumei o serviço melhor do mundo agora. É verdade. E o Luizinho, o Terreiro do Rancho, onde é? Oi? É aqui? O Terreiro do Rancho? O Terreiro do Rancho é aqui. É aqui. É aqui. Aí, bom. Aqui, dito, nós já estamos alcançando umas 5 galáxias já. Oh, que beleza. Okay. Opa! Rapaz, TV tá tudo. Tá faltando gente lá pra assistir. Então deixa eu voltar aqui. Chega lá pelo tal da internet, né, vai? É isso aí. Beleza? Vamos graças fazer a moda sua então? Qual é a moda? Não, vamos fazer. Aquela que você falou mesmo. Romaria? Ô, rapaz. É pra aproveitar e agradecer também, né? Nossa mãe, nossa padroeira. Exatamente. Né? E eu queria dizer. Queria que vocês deixassem um abraço já pro povo aí. Se você quiser abraçar. E como vocês, eu sei que você gosta de fazer um abraçamento. E o trem já tá arrumando pro fim, então vai ter que fazer.
Eu queria, primeiramente, só agradecer por esse dia de hoje, por estarmos aqui junto com você, que você sabe que não é demagogia nenhuma, não é porque está diante das câmeras, mas a gente, nossa amizade vai além disso aqui. Com certeza. E parabenizá-lo pela estreia do programa, que Deus te dê muita sorte, muita saúde, que você consiga levar esse programa por muitos e muitos anos ao Brasil inteiro e ao mundo, que você merece. Você é um cara que batalha muito. E é pessoa do bem, como a gente. Deus te abençoe. Obrigado por nos convidar para o pro programa. Obrigado à ITV, ao pessoal da produção. Gente, vocês são bacana demais. São meio nervosinhos, a mocinha lá é brava. Tem uns caboclinhos meio magos aqui, né? Não, é, mas ela... Obrigado de coração. Não vou falar nada dela, não, porque depois não, ela tira meu couro. Né? Mas tem um caboclinho dele, meio... É, meio bravo. É. Você, Vilão? Mas também só tenho que agradecer, faço as suas palavras, Cristiano, as minhas, e a você, Luiz, só temos que agradecer realmente. E dizer para esse povo, abraça o programa, porque a coisa é séria, a gente está fazendo tudo, uma coisa com carinho, né? Exato, tudo feito com carinho aqui para você aí de casa, tá bom? Lancaster, Deus abençoe, muito obrigado, satisfação imensa, não falo da boca para fora, satisfação imensa de conhecer esse caboclo, com tanta história para contar. E eu agradeço muito de estar participando com vocês aqui, dessa vez que vim aqui, que maravilhosa, com muita chuva, mas graças a Deus... Mas sabe que a chuva, todas as minhas experiências falam que a chuva vem para abençoar, né? É, exatamente, com certeza. Pai, nós vamos fazer a moda agora, porque senão não vai dar tempo de nós executar a moda. Beleza? Vamos? É de sonho e de pó o destino de um só, feito eu perdido em pensamentos sobre o meu cavalo. É de laço e de nó, de gibeira ou giló, nessa vida cumprida a só. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, que ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, que ilumina a minha escura e funda o trem da minha vida. O meu pai foi peão, minha mãe solidão, meus irmãos perderam-se na vida à custa de aventura. Descasei, joguei, investi, desisti. Se há sorte, eu não sei, nunca vi. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, que ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, que ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir em romaria e prece paz aos desaventos. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar. Sou caipira, pirapora, Nossa Senhora de Aparecida, que ilumina a mina escura e funda o trem da minha vida. Caipira, pirapora, Nossa Senhora de
Aparecida, que ilumina a minha escura e funda o trem da minha vida. Um beijo no coração, gente.